Civic 2008 fazendo barulho? Comprei esse kit rolamento certinho pro alternador e levei pro meu amigo Tonão, eletricista de Mortugaba, Bahia. Chegamos na oficina, capô aberto e já fomos direto no alternador para resolver de vez. Ele abriu o alternador, tirou o rolamento antigo e olha isso, já estava gasto e fazendo barulho. Aí foi peça nova no lugar, montagem caprichada, tudo fechadinho e bem alinhado, serviço top. Agora é a melhor parte, testamos e ficou funcionando perfeitamente, sem barulho e carregando normal. Se o seu carro tá com barulho no alternador, fique esperto no rolamento. Curte e comenta aí, já aconteceu com você?